gente! No vídeo de hoje, eu trago pra vocês uma finalização metade e metade. Eu amo esse tipo de vídeo porque a gente pode ver, assim, na prática, a diferença entre os produtos, a forma que o meu cabelo vai reagir a produtos diferentes. Tá tendo obra por aqui. Não por aqui, né? Mas aqui por perto. Enfim. E hoje eu escolhi dois cremes de pentear da Skaff, da linha Keraform. Porque, né, como eu sempre falo, eu tô de olho nos comentários de vocês. E eu vi que muitas de vocês estavam indicando esses cremes dessa linha Keraform. E aí tinham dois que vocês comentavam, dois diferentes. E aí eu fiquei na dúvida, né? Mas qual que eu vou fazer? Qual que eu vou mostrar? Aí depois eu pensei, por que não fazer essa batalha de cremes, né? E mostrar qual que é a diferença dos dois, qual que eu vou gostar mais, qual que eu acho que vale mais a pena. Ah, gente, eu tô aqui com essa toalha. A linha tá meio engraçadinha, porque é uma toalha de rosto. Eu esqueci de trazer uma toalha maior. Vai assim mesmo. Desse lado de cá, eu vou usar o Keraform Cachos Definidos. E do lado de cá, eu vou usar o Keraform Eu Amo Meus Cachos. No decorrer do vídeo, eu vou mostrar pra vocês qual a diferença entre os dois, o que que cada um tem na composição, o que que cada um promete, pra você ir analisar também qual que você vai gostar mais. Como eu sempre falo, o canal não é voltado pra resenha, pra produto, mas aqui você encontra vários conteúdos relacionados à beleza, comportamento, autoestima. Tem a série sobre autoestima que eu tô fazendo aqui no canal, vou deixar nos cards pra vocês. E é isso, bora lá! Então, opa! Toalha curtinha, fica engraçado. Começar dividindo aqui o meu cabelo, bem certinho. Bem certinho não, né? Assim, vou dividir aqui do jeito que der. Aí esse lado de cá, que eu não vou finalizar por enquanto, eu vou fazer um coquinho aqui. Gente, sempre que eu falo que o canal não é voltado só pra teste de produto... Nossa, tá lindo isso aqui, né? Pra teste de produto e tudo mais, é porque vocês sempre deixam aqui nos comentários vários produtos diferentes. É claro que eu não vou conseguir testar e mostrar todos aqui no canal, sabe? Mas continuem mandando, que aí quem sabe eu posso testar de formas diferentes, fazer essas batalhas de cremes, né, como eu tô fazendo aqui nesse vídeo. Inclusive, comentem outros cremes que vocês querem ver, né, nesse estilo de finalização metade, metade. Então, vamos lá. Esse daqui é o Cachos Definidos. Então, a primeira coisa que eu espero dele é que ele dê definição, né, porque o nome do produto já promete isso, né, Cachos Definidos. E aqui diz que ele tem colágeno, quinoa pro e depantenol. Hidrata, nutre, controla o volume e define os cachos. Então, a gente também espera que seja aquele produto que dê uma desmaiada no cabelo, que ajude a reduzir o volume. Diz que tem uma ação super hidratante. Ele é pra cabelos cacheados, ondulados ou volumosos. Então eu imagino que é um produto, assim, pra quem realmente gosta de mais definição, pra quem não é muito fã do volume. Sem enxágue, uso diário, anti-frizz e com filtro solar. Um ponto positivo, né? Keraform Professional Hair Care. Nossa, meu inglês agora. Gastei o meu inglês, que eu nem tenho. Keraform Professional Hair Care é uma linha de tratamento intensivo para o cuidado profissional dos cabelos, com fórmulas ricas, desenvolvidas com a mais alta tecnologia. Keraform garante resultados profissionais com super rendimento, alta consistência e 0% de amido. O produto ideal para você. Olha só, gente, o produto promete, viu? E sobre o preço, eu comprei ele por R$ 29,90. Então me contem também o valor que vocês encontram nesse produto aí na cidade de vocês. E contem também de onde vocês são, né? Até pra gente trocar uma ideia aí. Esse aqui não é liberado. Então bora lá, já separei aqui uma mecha. Vou borrifar um pouco de água porque o cabelo já secou completamente. Sobre a consistência do produto, vamos ver aqui agora, ó. É um produto mais consistente, mas eu consigo tirar do pote assim, ó, sem precisar de espátula, escova, enfim. Vou começar com essa quantidade, se eu precisar de mais ou se eu não usar tudo, eu compartilho com vocês. Ó, aqui pra vocês verem a textura dele. Ah, e é a primeira vez que eu tô usando, viu? Eu não testei eles antes. Eu tô usando a primeira vez com vocês aqui no vídeo. O cheiro dele, gente, é engraçado, porque me lembra produto de limpeza. Mas é um cheiro bom, assim, pro cabelo, sabe? Eu acho que tem alguma coisa de lavanda. E aí lavanda sempre me lembra alguma coisa assim de limpeza. Se não for lavanda, é alguma outra coisa assim floral, não sei. Eu gostei do cheiro. E quando eu aplico, eu sinto que dá muita maciez no cabelo, sabe? Uma textura bem macia. Aqui no modo de usar, diz pra aplicar nos cabelos úmidos ou secos. Ou seja, não diz pra ficar com o cabelo encharcado e tal. Então eu tô só umedecendo mesmo o cabelo. Claro que nem sempre eu sigo o que tá no rótulo, tá? Eu não sou dessas que fica seguindo o que tá exatamente ali no rótulo. Eu vejo de acordo com o meu cabelo, de acordo com o resultado que eu gosto, e aí eu vou adaptando. Ele me dá a impressão de que é um creme que rende bastante, parece ser concentrado mesmo, mas ainda não sei. Veremos aí quando o cabelo secar. Ah, e o produto tem 1 quilo, né? É um potão de 1 quilo. Eu tinha esquecido de falar.
minutinho, gente, creme aplicado em toda essa metade aqui, ó. Sobrou essa quantidade aqui, ó, de produto, estão vendo? Então daria pra aplicar em mais algumas mechas. De cara eu já posso ver muito brilho. Realmente parece que vai ajudar aí na definição, mas vamos ver a hora que secar. O dedo liso eu fiz só na frente mesmo, né? Nessa franjinha aqui minha que fica meio sem forma. De resto aqui eu deixei normal, só fui aplicando mecha por mecha. Dei uma leve amassadinha, o que eu faço sempre, tá, gente? Vamos então para o lado de cá. Então temos aqui o creme de pentear Eu Amo Meus Cachos. Também tem escrito aqui Keraform, né? Provavelmente Keraform deve ser uma linha toda da Skaff. Esse daqui tem coco, colágeno e oliva. Cachos lindos como você sempre quis. Super hidratação sem efeito molhado. Sem enxágue, uso diário, antifrizz. Esse aqui não promete definição logo de cara, como esse daqui, né? Porque esse daqui o próprio nome já diz cachos definidos. Aí aqui na descrição, né, mais detalhada, diz seus cachos lindos e esplendorosos como você sempre quis. Eu Amo Meus Cachos chegou para arrasar e abalar geral. Esse daqui tem uma proposta mais descontraída, mais divertida. A gente já percebe isso de cara na embalagem. Já esse daqui, ele tem essa proposta mais profissional. Totalmente livre de parabenos e petrolatos. Então ele é liberado desses dois componentes aí. Ação condicionante. Então ele promete nutrir, hidratar, restaurar e dar brilho. É um cheiro bem diferente do outro. Esse daqui tem um cheiro mais docinho. Gente, isso tem muito a ver com a proposta mesmo do produto, né? Que é um produto mais divertido, mais descolado. E aí já tem esse cheirinho mais docinho. Tem essa identidade mais teen. Até mesmo cheiro, né? Um cheirinho mais docinho e tal. Eu também gostei, mas eu prefiro o cheiro desse. Porque esse aqui, como é um cheiro muito doce, com o passar do tempo pode ficar meio enjoativo. Então bora lá. Vou borrifar um pouquinho de água. Meu cabelo também já tá muito seco. Achei a consistência bem parecida. É, a aparência deles é bem parecida mesmo, até a cor. O cheiro desse creme me lembra aquele perfume Egeu Doce. Ou é o Tati Confetti? Eu acho que é Tati Confetti. Nossa, lembra muito. Quem lembra desse perfume? Alguém aí já usou? Enquanto eu aplico, eu sinto que desliza bem no cabelo, super fácil assim pra desembaraçar, sabe? Mas lembra quando eu apliquei esse daqui e senti um negócio assim de maciez? Do lado de cá eu não senti tanto isso. Eu percebi que esse aqui, enquanto você aplica, tem um negócio assim, um trem que deixa o cabelo macio na hora. Mas o que não quer dizer assim, que esse aqui não vai deixar o cabelo macio, né? Tem que ver no resultado final. Mas é só essa textura mesmo na hora de espalhar, sabe? E sobre o preço, esse daqui custou R$24,90. Então ele é aí um pouquinho mais caro do que o outro. Se for só na loja que eu comprei, me contem aí nos comentários, tá? Porque, sei lá, vai que onde vocês compram os dois tem o mesmo preço, ou talvez o de cá é mais caro que o de lá. Me contem aí também qual é essa diferença dos preços onde vocês costumam comprar. Prontinho, creme aplicado do lado de cá. E desse lado de cá sobrou só um restinho aqui, ó. Tão vendo? Ó, não sobrou tanto quanto sobrou do lado de cá. Mas foi uma diferença mínima. Basicamente, eu usei a mesma quantidade, assim, por mecha, sabe? Acho que não mudou muita coisa assim, não. Não dá pra perceber muita diferença entre os dois lados, né? Por enquanto. Mas eu vou deixar o cabelo secar naturalmente e volto. Até pra gente ver a questão do toque do cabelo, né? Se vai ter algum que vai ficar transferindo produto. Se vai ter um que vai ficar com efeito mais durinho. E o outro mais soltinho, a gente vai ver aí, tá bom? Então vou deixar o cabelo secar naturalmente e já volto. Voltei. Gente do céu, olhem só esta definição e brilho. Sério, gente, tá muito definido, muito brilhoso. E deixa eu comparar uma coisa aqui com vocês. Eu não, assim, visualmente, eu não percebo diferença entre os dois lados. Não acho que os dois tenham muita diferença na questão de, tipo, ah, um é mais leve, o outro é bem mais concentrado, o outro define muito mais, o outro dá muito mais volume. Não, eu acho que os dois têm essa coisa de definir bastante. Os dois reduziram muito o volume, ó, tanto que o cabelo encolheu muito dos dois lados. Mas tem uma pequena coisa que eu senti diferença. Seguinte, os dois ficaram com um aspecto um pouco mais firme, assim, mais durinho, porque eu apliquei uma quantidade, assim, até generosa de produto, mas eu achei que desse lado de cá ficou mais durinho, deu mais efeito molhado do que o lado de cá. E esse daqui diz, sem efeito molhado. Não chegou a ser também aquele efeito super, hiper, mega durinho, mas eu achei que ficou, ainda assim, um pouco mais durinho do que esse, sabe? Mas não foi nada demais. Foi bem ok, assim. E agora o que eu vou fazer é dar uma amassadinha, assim, dos dois lados, só pra ir tirando o resto do efeito durinho que ainda ficou depois de secar. O cabelo não tá
100% seco. Tá molhado mais assim por dentro mesmo, naquela parte do meu cabelo que é mais difícil de secar. Gente, até essas mechas aqui, ó, de trás do meu cabelo, que são um pouco mais difíceis de definir, as duas ficaram iguais. Tipo, são partes que dão um pouquinho mais de frizz, e dos dois lados ficou com um pouquinho mais de frizz que costuma ficar. Então, sério, eu não consigo ver a diferença entre os dois. Se vocês aí usam os dois e veem diferença, me contem aqui nos comentários o que que vocês acham. Outra coisa, não transfere produto de nenhum dos lados, viu? Nesse lado de cá, transfere um pouquinho mais. Eu consigo perceber um pouquinho mais de óleo. Até porque eu acho que esse aqui tem mais óleo, né, na composição. Coco, colágeno e oliva. Coco e oliva, né? Já esse de cá tem colágeno, quinoa, pró e depantenol. Então esse eu sinto que tem mais óleos. No geral mesmo, eu achei que teve um resultado, assim, bem parecido no meu cabelo. Então pode ser que esse daqui seja mais pra quem gosta de nutrição, de óleos. E esse mais pra quem gosta de hidratação. Eu sinto que, assim, esse toque fica um pouco mais suave, um pouco mais leve do que esse. Talvez essa seja a única diferença, assim, que eu consiga perceber, só mais pelo toque mesmo. Ó, oh, gente, sequei com secador, pra gente ter mais uma noção aí de como o creme fica, né? Com o cabelo do jeito que eu gosto de usar, né? Com um pouquinho mais de volume, desencolhido. Também não consigo perceber muita diferença e fica difícil, né? Porque geralmente eu gosto de deixar o cabelo um pouquinho mais de lado. Mas aqui o que eu percebo, aí eu já não sei se é realmente por causa do creme ou se é por causa das mechas do meu cabelo, mas eu percebi que esse lado de cá, após bater o secador, ele se manteve com mais brilho e mais definição, ó. Vendo? Parece que o cabelo segurou mais. Já do lado de cá, parece que perdeu um pouco mais do brilho, mas não sei mesmo. Mas no geral eu gostei dos produtos. Me contem aí qual vocês preferem: Keraform, eu amo meus cachos, ou Keraform cachos definidos. Me contem aí. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!